Gamers. E aí, galerinha? Ninju Extreme Gamers. Estamos aqui com... Deixa eu entrar aqui no servidor que eu join. Estamos aqui com Funk Gamers e PB Gamer. E aí, gente? E aí, fala, dá oi. Hello. No meu pipi. Hey, bitches. Tamo no lobby já, Ponte. E é isso aí, galera. Nós estamos aqui com Rackfest. Clique em LAN que é mais rápido. Não, já cliquei em LAN. Tá, abriu não? Escrito, refreshing. Não, fica aparecendo aqui, refreshing. Só que não aparece mais no servidor. Então, só tango. Fecha a janela, abre de novo. Que às vezes costuma dar pau. E é isso aí, galera. É especial de Natal aqui. Nós estamos exatamente 23 horas e 47 minutos do dia 23 de dezembro. Mas. Ai, só Papai Noel gostou. Eu nem sei se eu vou ter condições de postar esse vídeo amanhã, velho. Talvez eu poste depois do Natal, especial de Natal. O Bodito escreveu lá: Feliz Páscoa da Maconha. Esse maconheiro safado baiano. Véi, que viagem é essa, véi? Da onde vem essa miséria? Porra, é desgrama! Mas é isso aí, galera, vamos divertir um pouquinho aí. Fizemos o vídeo anterior sobre também especial de Natal. Esse jogo é foda, cara. Você até esquece. Aí, galera, a gente mudou de pista aqui. Até esqueci de gravar, mas tá no iniciozinho. Viadoça. Porra, já gastou meu carro, velho. Deixou um oco. Deixou um oco nesse rabo. Vou deixar um oco nesse rabo. Toma aí, morri. Isso, delícia, do jeito que eu planejei. Aham. Eu sabia que você não ia ficar parado à toa ali. Sabia que você ia fazer isso, velho. Já tá manjado já. Ui, que lindo. Então toma. A fase do vídeo, então toma, viu? Toma. Toma, eita, porra. Ih, velho. Porra, bicho, que isso, agora. Virei foi dois. Não, lá. As rodas do meu carro estão... Nossa, achei que ia dar enganadinha agora, mas não deu, não. Ai, cara, porra. Já foi. Nossa, o carro passou por cima do meu, velho. Esse carro passou por cima do meu, velho. É o bandido querendo fazer sumidinho de novo. Meu carro já era. O meu tá dando de lado. O meu nem consegue andar direito. É total alface. Ah, não consegui acertar porque o meu carro tá empenado. Mimimi. Ah, sim, aí faz um monte. Ah, me quebrou! Ah, velho! Tá de brincation, né? Então segura agora, viado. Esse carro venceu, não quebra, não, né?
pegar esse bandido agora. Tá dando ré no Kibe. Dedo pequenininha. Nossa, olha pras nuvens ali, velho. Tá vindo uma chuva. Nossa, cara, essa me arrancou lasquinha. Toma. Toma. Ah, bandido, você é muito cagado, velho. Segura, Point. Ah, o carro não demora a acelerar. Mi, mi, mi. Mi, mi, mi. O carro parece um gancho. Pega lá, Point. Subiu, vagabundo. Tem problema não, que agora eu pego de frente. Que isso, suruba agora? É, pra você pegar a bunda dele aí, ó. É, pra você pegar a bunda dele aí, ó. Boa Bia, né? Nossa, que enganadinha essa aí. Ai, caralho. Chupa que é de uva. Nossa, pô, gente, foi por pouco, hein? Nossa, meu cigarro tá sem roda aqui. Putz, tô sem roda. Vai ficar parado. Olha aí, Joia. Assistência. Toma, vai, filho da puta. Chupando, vem chupando. Vai ver que eu vou cair dessa ali. Vira a travada. Ai. Que deu ali? Olé! Olé! Olé, toma! Chupa que é de uva. Eu não escuto mais nada, só escuto só o motor do carro. De rabo. Ai, me deu uma budada. Você é safada. Isso é maricona. Isso roda na esquina direto. Menina safada. Vixe. Ai, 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 quase que eu fui. Quase. Agora não tem roda mais. Ferrou. Ai, nossa, vai. Ai, filho da mãe. Volta e toma. Caralho. Só dá volta. Só tenho três rodas. Quer competir comigo? Ih. Aê, obrigado, viu? Me deu tequendão. Puta que pariu. Ele se destruiu. Que bom piloto esse. Que ótimo piloto. Tá igual o Hyper, velho. O Hyper se destrói, ele fica batendo essas muretas aí, ó. Vamos ver se mais um faz isso também. Isso, garoto, aí, ó. O carro botar o capaz. Nossa! O boa? Não falei, ela aí se destruiu. Ele bugou. Esse... Então, toma no jogo. Nossa, meu carro não tem mais o que destruir, velho. Não, legal que o bandido te quer, né, Ninju? Ele só vai atrás de você. É, ele é doidinho comigo. Ele tá doido pra sentar no meu colo. Porra! Os bastidores ali, ó, ele falou que queria ser meu copiloto. Aí você reclamou, agora o bandido tá indo atrás de você, ó. Chupa, bandida. Nossa, agafou mesmo, velho. Mais uma nessa parte aqui. Ai.
Nossa, que sanduíche gostoso. Um sanduíche, isso pode ter um valor adequado. Aê, assim que é gostoso. Tem que dar bundada. Tá maricona, isso roda na esquina direto. Isso aí ficou estranho, viu, velho? Muito estranho. O carro tá todo fodido, mano. Ô, meu, então? A traseira tá preta, a frente tá preta. Só os lados. Nossa, que cagado. Cadê o Niju? Surprise, motherfucker! Você for começar a olhar pra frente e parar de olhar pra trás, você vai me ver. Tirinho, pode dar raviola. Putz, é mesmo? Toma! Toma! Ah lá, ele tem que dar um pro point, velho! Ah, que roubo! Toma! Ai, essa doeu! Agora me deu até que andar, ó. Agora não tem roda, mais. Não, olha a roda do carro. A roda do carro tá lá na... Então toma aí, vai. Ah, agora te deu até que dar, o viado. Pois é, galera. Vamos ficando aqui com essa batalha de titãs aqui. Todo mundo dando ré no Kibe, gostoso. Véi. Bora reunir os carros, bora. Tá de sacanagem. Tipo como? Tá, tipo, um não batendo mesmo? No outro? É, só por viadagem. Como que faz viadagem com o carro, velho? Deve ser gostoso, hein? Um carro assim, sabia? Tipo assim? É um outro de um. Todo mundo encosta. Sim? Aí. Não adianta tentar ralar. Nossa, que lindo isso, meu Deus. Peraí. Ah, ficou até bonitinho, né? Peguei assim. Querendo cheirar, os dois querendo cheirar meu rabo. Assim, ó. Peraí, porra. Aí, ó. Ai, que delícia. De cima. Então é isso aí, galera. Ficamos por aqui. Especial de Natal. Tudo de bom pra vocês. Muita felicidade pra família de vocês e muita felicidade pra tudo, velho. Que 2015 seja bem melhor do que 2014. E é isso aí, ficamos por aqui. Fiquem bem sempre. Alguém quer mandar recado pra galera aí? Não. Tamo junto. Pronto. Então é isso aí, tamo junto. Até o próximo. E falou!